Fala galera, estamos aqui em mais um evento da Motor e Companhia. Vou dar uma volta agora, uma das melhores motos super esportivas que existem no mundo, BMW S1000RR 2017. Versão de moto. Aê meu brother, Rodrigo Punhague aqui, instrutor da escola. Vamos lá brincar um pouco. Valeu. Pensa que é fácil ter mais de 30? Não é não. Mais de 200 cavalos. Suspensão eletrônica bem acertada pro circuito aqui da Fazenda Capoaba. Moto fantástica. Eu gosto nessa moto que ela consegue aliar esportividade para brincar na pista. Óbvio, estamos com o pneu slick, mas ela também proporciona muito conforto
para fazer um passeio na rodovia. Acredito que não foi nem uma volta inteira, foi meia volta. Mas acho que já deu para vocês terem uma noção aí do que um motor mil cilindradas BMW pode oferecer. Valeu, obrigado.